acho que é muito importante, né? É, a gente, Botafogo, adotou como a casa dele. Eu acho que você jogar em casa nada mais do que especial. Em uma volta, eu acho que é muito importante, né? Então a gente tem que fazer disso um fator favorável a nós e ganhar o máximo de jogos possíveis, né? Então eu acho que é muito importante essa volta à nossa casa. Ah, tá bom. A última passagem minha foi pelo Atlético Goianiense, né? Na Série B. Mas eu sou volante, independente, primeiro ou segundo, acho que eu sou tranquilo para fazer essas duas funções. E é marcação, passe, finalização de longa distância, cabeceio, acho que são minhas principais características. Primeiro que eu fiquei muito contente, né? Quando a gente soube que o René Simões ele assumiu como treinador, né? Eu já tinha trabalhado com ele duas vezes antes, né? No próprio Barueri e no Atlético Goianiense mesmo, né? Então, sempre me dei bem com o René, né? Ele sempre confiou em mim, graças a Deus, sempre consegui assimilar o trabalho dele, sempre fui feliz com ele, né? Então, quando eu soube que eu podia vir para cá, logo nesse ano, nessa era nova, né, do Botafogo, né, eu fiquei muito contente, né, porque eu tenho a chance, sem dúvida alguma, de fazer parte da história, né, trazendo o Botafogo, eu junto com meus companheiros, novamente para a elite, né, onde, sem dúvida alguma, é o lugar do Botafogo. Né? Então, para mim, eu estou cheio de vontade, de determinação e estou feliz novamente de vestir a camisa do Botafogo.